Saúde não é prioridade. Saúde é a prioridade das prioridades. E não apenas com recursos, porque os recursos existem. É evidente que faltam recursos, mas eles existem. Antes de mais nada, a saúde precisa de gestão, precisa de administradores eficientes, com espírito público, com energia. A senhora está de parabéns por seu ministro, por sua equipe, mas principalmente, e aqui nas palavras do ministro Alexandre Padilha, pela humanização que dá o atendimento de saúde, pela preocupação com os pacientes, mas também com as suas famílias, pela preocupação política em integrar ações, ações dos municípios, dos governos estaduais, com o seu governo. Com isso, organizando e racionalizando a rede. E essa racionalização vai nos permitir fazer mais com os mesmos recursos, melhor com os mesmos recursos, com mais qualidade. Eu tenho certeza absoluta que, agora com a participação do governo federal, trazendo a liderança dessa ação junto aos prefeitos, junto aos governadores, para que o atendimento chegue lá na casa do doente, para que ele tenha junto com a sua família essa opção. E esse atendimento venha com os recursos tão carentes no dia de hoje. Nós vamos em pouco tempo observar sensíveis melhoras no padrão do atendimento SUS, que já é um dos melhores atendimentos públicos de saúde do mundo. É que o brasileiro é exigente e nós sabemos que está muito aquém daquele que desejamos. E nós temos uma expectativa muito grande, todos nós, carregados com muito otimismo, de que estaremos, a partir de agora, no rumo certo, com essa integração, com essa disponibilização de mais recursos e com essa melhor organização da rede. Eu aqui expresso, tenho certeza absoluta, ministro Padilha, presidenta Dilma Rousseff, o sentimento de todos os prefeitos, de reconhecimento a esse trabalho, de reconhecimento à valorização do trabalho em conjunto e de convicção de que teremos a oportunidade de prestar melhores atendimentos aos nossos pacientes do SUS.